Fala, seus pilantrones! E aí, galera, beleza? Começando aqui um vídeo aqui de um torneio Brazuca 8 Ball Pool, segunda edição. E nós vamos fazer um passinho aqui que é regra do torneio: minimizar a tela. Vamos aqui fechar isso aqui, com o teu celular hoje. Então eu tava fazendo uns testes, por isso tá isso tudo aberto. Mas agora você tá vendo aí, só tem o 8 Ball Pool aí funcionando. Nós vamos voltar pro jogo. Vamos mostrar também a barra de operação aí, né, ó. O que que tá rodando aí na tela. Só isso aí. Então nós vamos fechar aqui, vamos adicionar nosso amigo Thiago Conrado. Ele aí é nosso adversário da primeira rodada, sendo que eu ainda tenho que jogar a segunda rodada hoje ou amanhã até meio-dia pra valer. Vamos pegar aqui o ID do Pilantrones. 320 657 6157. Nossa, mano. 320 657. Ô, teclado, me ajuda, por favor. Eu vou ter que ajeitar o teclado, mano. O teclado tá repetindo as coisas aqui. 493. Ok. Procurando. Vamos ver se procura aí essa conta que se chama. Vamos adicionar os amigos. E tem que ser na mesa de jantar, né? Tem que ser nessa mesa aí. Já aceitou o desafio. E simbora, né, mano? Que começa o jogo. 6 partidas, modo Berlim. E meu Deus, a estourada começou pra mim. Vamos ver se nós joga melhor aí com o celular novo, né, mano? Lembrando que a regra do torneio tem que colocar vídeo completo. Vídeo completo não é mais só a tabela. E eu ainda tenho que acostumar com esse celular. Gente, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe bastante likezão aí pra nós, que isso ajuda o YouTube tá notificando os nossos vídeos para novos telespectadores. Mano, a 8 tá difícil de fazer uma tabela com ela. E não sei qual jogo que eu vou jogar. Vou optar o jogo das menor. Mano, tô investindo aí no canal, tá? Comprei um celular só pro jogo, mano, separado das outras funções. Beleza. Vamos ver se eu consigo mexer naquela bolinha de número 1, né? Nada verde. Vou fazer um mergulho duplo e vou ficar trancado, mano, naquela bolinha de número 1 lá. O celular é novo, mano. Ele... Tem males que vem pro bem, não passou pra 7. Vamos jogar aqui na 2, né? Ah.
tentei, mas não consegui. Tentei, mas não consegui mexer na 1. E nós vamos se complicando no jogo, né? Guardando a resposta do oponente, vamos ver se para aquele negócio de conexão lenta que ele tava dando no outro telefone. Nossa senhora, eu tenho que arrumar a sensibilidade desse toque aqui na tela, mano. Não! Quase, mano, quase. Achei que ia derrubar a 8. E vamos passar a vez aqui, né? Beleza, passamos a vez. Vamos mostrar aqui de novo a barra de gravação. Isso aqui não significa. Vou fechar aqui o que não. Não precisa estar rodando, né, gente? Vou mostrar aqui novamente aqui, ó. Não tá rodando nada esse espaço aí. Que é que nem a Copa Torneio Brasil. Brasileirão, Copa Brasil aí que os grandes youtubers estão jogando. Mano, já comecei com o pé esquerdo, né? Não consegui desbloquear meu jogo. Ainda passa pra 15. Quase, quase que eu tinha a chance. Bora dar uma olhada aí na conta do Thiago Conrado. Thiago Conrado, essa é uma conta que ele não jogou comigo no outro, no torneio primeira edição. Eu tive aqueles problemas de conexão e ele jogou com outra conta. E eu acho que ele até ganhou de mim naquela partida lá, né? Eu fiquei muito estressado e nem acabei nem postando nada daquele jogo. Mas o problema parece que era o telefone até então, né? Estamos jogando aqui. Nossa senhora. Mano, ele vai ficar meio sem ângulo pra fazer a tabela na 8, hein? Bora ver aí o que ele vai aprontar. E não pode ter corte, gente. Não pode ter corte aqui no vídeo aqui, ó. Mata 8, mata 8, mata 8. Yes! Matou a 8 e foi de branco e nós ganhamos a primeira partida aí. Uhul! Você tá doido? Bora aí para a segunda partida, a saída é dele. Mano do céu, que presente! Começando aí a primeira rodada com um presente desse, mano. Já temos uma vitória aí na busca de. Temos que fazer 4 vitórias para conseguir a vitória de 3 pontos, né? Da melhor de 6 aí, 4. Mas tem que jogar 6 partidas, não pode. É pontos corridos. Tem critério de saldo de vitórias e derrotas, né? Vai entrar em critério como se fosse saldo de gol. Se eu fiz 4-2, eu fiz 2 de saldo. Se eu tomar 6-0, eu já tô com saldo negativo de menos 4. Aqueles dois já não vai ter resultado, vai ter que vai diminuir no meu prejuízo, mas. Por isso que fala que a gente tem que jogar as 6 partidas aqui, né? Temos que dar o sangue até a última partida. Bora ver aí, ele pegou o jogo das Lisa. Qual o planejamento dele, aonde essa 8 passa? Essa 8 passa no meio inferior, né? Embaixo. Qual a bolinha que daria de fazer a colocação para fazer essa tabela? Mano, a bolinha 6. A verde daria para fazer isso. Agora dá para pegar a bolinha de número 1, lá onde ele matou aquela bolinha de número 2. Olha, mano, ele tirando essa bola verde daí, essa 8 passa, mano. Essa 8 passa já lá onde ele matou a de número 1 ou aqui onde ele vai matar a de número 3. Já mudou o planejamento aí, né? Já dá para ele decidir aí aonde que ele vai matar, quem que vai ser a próxima, onde ele vai posicionar a bola branca. Vamos ver se ele consegue posicionar a bola branca para pegar a bola de número 6, né? Com o efeito para trás, Thiago.
Põe o efeito seguindo. Tem o efeito seguindo. Agora ele tem que matar a bola de número 6 e posicionar para pegar de número 3. Eu acho que tem efeito errado. Mas vamos ver onde que ele vai e se ele vai apanhar tudo de força. O que, que ele vai tomar a decisão dele aí, né? É, pressão pro lado do oponente, né? Ele matou aí, agora ele vai matar com tanto de força aí que essa bola branca vai sair. Um perfeito alinhamento com a outra, mas ainda dá para matar. Mas pode ser que ela corre demais e não dá nem ângulo para relar na outra, né? Vai ter que tentar fazer uma tabela forçada aí. Vamos torcer que ele erre aí então nesse posicionamento da bola branca e passe a vez para nós aí, né? Olha, ela sumiu. Nossa, mano, ficou na medida, mano. Na medida. Só o efeitinho ali para travar a bola branca, não precisa nem puxar ela para correr, não. E nós não ganhamos nenhuma partida, né? Vamos dizer assim que as duas partidas quem fechou foi ele. Ah, na primeira partida... Meu Deus do céu, mano. Nossa senhora. Aonde essa bolinha bateu? Meu... Nossa, mano. E continua, mano. Ele ganhou... Ele fechou as duas partidas, mas quem ganhou fui eu. Meu Deus do céu. Mano, eu tô sendo... É... Mano, eu tô sendo... Tô sendo recompensado, mano, pela primeira edição. Os problemas que eu tive nas minhas jogadas, mano. Parece que o jogo falou assim, não, eu vou... Esse torneio vai ser diferente. Você tá doido. Ah, não, agora nós... Jogo, saia bem mais espalhado aí. Não complica a minha vida. Tá. Vamos ver aí. Meu... Deus, mano. Tem que tomar cuidado que qualquer erro aqui mata a 8. Vou optar aqui o jogo das maiores e vou tentar mexer na 8 ali, ó. Beleza, mexi na 8 e fui de branco. E ainda matei duas bolinhas ali, ó. Duas bolinhas do jogo das maiores. Que beleza, mano. Nossa senhora. Agora ele vai tentar descolar a 8, né? Descolou, mano. Descolou. Agora ele tem que matar essa 6, mano. Aonde que ele vai matar essa... Oh, perdão. A bola de número 14. A verdinha ali. Ele foi no jogo das maiores. Tentou descolar a 8. Mas ele vai ter um obstáculo. Vai ter que ser muito cirúrgico para não passar a vez aí, né? Porque se passar a vez aí com o jogo mexido agora, e onde eu já tô com o jogo das menores, e o ângulo para mim matar todas as menores, não tem maior obstáculo. Olha lá. Eita, complicou ainda minha vida, mano. Complicou minha vida. Vamos matar aqui. Agora vai entrar aquela jogada que eu tô aqui observando. Não pode ser com muita força, mas com um efeito aqui pra frente aqui, pra bater na bola de número 1, ó. Nossa, mano, ele não acertou a bolinha roxa. Que é isso, papai? Comecei já o azar, mano. Não tá dando nada certo. Que doideira isso, né? Tava indo tão bem. Olha. Pra completar, ainda caiu as duas, mano. E o pior, que aquela bolinha roxa, mano, não passa em canto nenhum. Vou ir lá buscar ela, hein? Deu, né? Eita! O pai aqui quase que cai.
Que isso, mano. E o pior é que se eu passar a vez aqui, mano, ele fecha agora. Ah, velho, sério? Mano, que capote, quase que eu tomo um capote aqui. Sério isso? Meu Deus. Vai ter que tirar aquela bolinha roxa dali também, né? Vai ficar mais fácil a tabela. Não torcei pra ele errar novamente, então, né? Ai, ai. Bolinha branca. Bate na borda e desce um pouquinho. Se esconde atrás da minha bolinha 3 ali, vai. Eita, nós. Cola, cola, cola. Nem sai. Eita. Do brabo. Passou. De boa, mano. De boa pra posicionar a bola branca. Um leve efeitinho pra frente, Thiago. Nem precisou de efeito. Mano, eu não tive chance de fechar uma partida. Só pedreira, mano. Tô ganhando por sorte mesmo. Tá lá, né, mano? Ele fechou a terceira partida. Uhul! E ele ainda tem chance de virar o placar, né? Porque se eu não chego na 8 até agora, não sei o que tá acontecendo. Tô me adaptando ao celular. Deixa eu falar pra vocês também, mano. Na descrição do vídeo aí nós temos os links dos canais parceiro Mar no Japão, Equipe Gil. E outros, né, gente? Esses dias, mano, meu amigo Pablo Gil tava ali fazendo uma live, né, de sorteio de 5 contas. E lá pelos 56 minutos e alguma coisa, 56 minutos, ele foi trollado, mano, por um cara que colocou no canal lá o nome do canal dele que ele tava comentando. É Denavan, né? Aí quem lê já completa o resto. E o resto, ele não falou que ele, na hora ele matou. Eu não fiz isso aí, não. Foi trollado, mano. Olha. Nossa senhora. Mas o jogo não tá fácil. Nem das maiores, nem das menores. E nós vamos ter. Não tem um jogo bacana. Amor, meu Deus. Tô gravando. Aqui. Vamos ver se ela bate na 2 e cai, né? Caiu a roxa primeira. Fiquei com o jogo das menores. Meu Deus. Acertei uma jogada, mas fui penalizado em outra. Véi, eu não vou fazer nada aqui não. Eu vou passar a vez pra ele. Vou passar a vez pra ele assim, ó. Quer ver? Vou passar a vez. Tentei, mano. Tentei derrubar a bolinha nova dele aí, ó. Passar a vez aí pra deixar ele sem ângulo. Mas será que ele acerta esse telefonema aí? E aí, meu parceiro? Gente, os organizadores do evento aí se chama Carlos Príncipe Youtuber, né? E Chico. E eles apanharam essa regra de 2 partidas por dia, né? Mano, eu não vou abrir o jogo não, eu vou. Ele ajeitou ali, né? Um passe pra fazer uma duplinha aqui, ó. Se passasse pra fazer uma dupla aqui,
e não passa a fazer umas tabelas em cima. Vamos passar uma vez aqui na parede, só não posicionar a bola branca, né? Tenho que chegar na 8, mano. Tenho que chegar um na 8. Ele posicionou aquela verde ali, na última jogada que ele fez, que ele sabia que não tinha nenhum, mas ele foi uma visão muito ótima. Só que a 11 ficou meio difícil e a bola 12 também não tá fácil. Ele só tem a 9 pra jogar agora. Só tem a 9. Vamos ver aí que efeito ele vai usar. Mano, nessas horas bate um desespero, mano. Olha, a roxa tá pra fazer uma tabela no meio, mano. Só tem que acertar aí embaixo. E ele não optou por isso. A bola 11 tava muito mais fácil de matar depois que ele matasse a roxa. Mas a diferença é que se ele erra na roxa, o jogo pra mim ia ficar aberto também, né? Só tentar tirar a 8 de perto da roxa. Vamos ver aí, a bola branca resbala na amarela, depois bate na borda. Eita, tirou a 11 do trajeto. Tirou a bola 11 do trajeto. E eu vou pra dentro, mano. Vou pra dentro agora. Vou pra dentro aqui, porque tem que chegar uma na 8, né? Mano, tá osso jogar com celular novo, hein? Tá doido, mundo, eu falo assim, como assim? Tá osso jogar com celular novo, tá osso. Ih, marquei a bolinha errada, mano. Então marca aí só a 2 aí. Cai só a 2 aí. Não deu muita diferença, não. Vou ter que matar essa bolinha aqui, que era a bolinha de colocação. Posicionando para pegar essa bola 5 aí, porque quando eu marquei a bolinha errada já era para me ter pegado essa bola de número 5. Essa bolinha só moía reta aqui no outro canto. Vai bater na borda, vou fazer ela descer lá embaixo e subir de novo. Moiou, mano, nenhum nem outro. Agora eu quero ver o que eu vou arrumar aqui. Acho que não vai passar, não. Canal sem direitos autorais, compartilhe e fique por dentro das novidades. Meu Deus do céu, não é que passou, mano? E agora? Agora eu quero ver, né? Meu Deus, olha eu entregando o ouro aí. Olha eu entregando o ouro. São ângulo, mano. São ângulo. Na verdade, são ângulo, né? Eu que me precipitei ali no tempo, fiquei com medo do tempo esgotar e passar a vez pra ele posicionar a bola onde ele quisesse. E tentei, ainda quase que mata 8 em outro canto. Ia retribuir as duas primeiras aí. Que ele pecou dessa forma, né? Mano, é o seguinte, se ele deixar eu posicionar a bola branca pra fazer essa tabela na 8 aí, é tchau, mano. É tchau. Então, ou ele acerta pelo menos na 8, pra não dar opção de eu posicionar a bola branca. Vamos ver aí.
A bola branca parou no meio. Ele vai marcar lá no fundo, né? Que tabela de branca. Acho que vai resbalar na 8. Se ele desceu mais, ele matou a 8. Essa jogada engana muito, velho. Nossa senhora. Mano do céu. Ele passou a vez daquele jeito. Não deixou nós posicionar a bola branca. Falei que se resbalasse, ele tava garantido. Essa jogada aqui, ó. Eu também não gosto dela, não. Por que que eu não gosto dela? Porque às vezes você mira e o trem tá dizendo que cai, e aí dá daquele jeito, ó, deu conexão lenta. Tomara que as duas se choquem, mas um efeito pra trás bem colocado aí, né? Quantidade de força não acontece assim, não. Já não vai acontecer, né? Ai, meu Deus. Quando eu tenho a chance de chegar, eu não mato a partida. Duas tabelas na 8, não matei, ele conseguiu o empate. E vamos nós pra quinta partida. E se eu perder essa quinta, mano, ele já tem um empate, já tem um ponto na primeira rodada, né? Garantido ali, o empate já tá garantido. Quem ganhar agora, o empate tá garantido. Se eu tivesse ganhado essa outra ali, eu já teria o empate. Mano, é sempre uma adrenalina muito diferente, porque torneio, mano, é como se fosse um campeonato mesmo. Você joga valendo, mano. Você quer ganhar sempre, olha lá. Já não caiu nada, mano, nessa estourada. O jogo, a 8, tá fácil de morrer no meio. Mano, já tô no frito. Já não tá dando nada certo. Meu Deus. Tá feia a coisa. Vou optar pelo jogo das maiores por causa daquela questão, né? A 8 morre no meio. Mas aí vai. Caiu. Mas a decisão talvez não é a melhor também, gente. Porque ele tem a 12 ruim, a 13 ruim. Mas de qualquer forma, o jogo das menores também tem várias outras bolinhas ruins, né? A bola 6, por exemplo, é a pior de todas. Meu Deus, eu não vou ganhar uma partida aqui. Eu matei a bola 8. De 4 partidas, eu não fiz nenhuma. Não fechei uma partida. É brincadeira isso? Bora ver aí o planejamento dele, né, mano? A bola 12 só morre aí nesse canto aí. E ele vai deixar aquela bola 13 pra pegar logo na sequência. Tomou um efeito, vai bater na 7. E vai ter que derrubar a bolinha de colocação, a bola de número 12, porque não passa pra 13. E a 12 tá trancada. E tem uma outra coisa, mano. Essa 8 morre na tabela no meio em cima. Só que ele tem que matar a bola de número 14. Ele vai passar a vez, ó. Ele vai passar a vez. Ele desistiu de jogar ali, ó. Bora ver aqui. Vou matar a bola. Yeah.
matar essa 4 aqui logo, mas passaria, eu acho, pra 3 sim. Passaria tranquilo. Vamos posicionar agora pra nós pegar essa bola de número 3 aí na sequência aí, ó. Feito aqui seguindo um pouquinho mais de força. Eu acho que eu vou mudar meu planejamento. A bola 8 agora morre no meio ali, ó. Meu Deus. Que complicado, mano. Não, quer ver? Subiu demais de novo. Mano, que terrível. Meus efeitos. Meu Deus do céu. Tá uma jogada aqui pra sair aqui, mano, porque não tem saída nenhuma. Olha lá. Não, agora passa pra 2. Achei que não ia passar de novo, mano. Chega, assim, o nome do jogo agora vai ser bolinha de número 2. Efeitozinho aqui. E só caprichar agora, né, mano? E pra garantir um ponto. Guardando a resposta do oponente. Ainda bem que não é conexão lenta. Começar a me fazer raiva, mano. Eu arranco ela fora. Tá lá, um ponto garantido, mano. Que apreensão, hein? Igual eu falei, tô me adaptando ainda ao celular, a tela, a função aqui de do dedo deslizar, né, mano? Um ponto tá garantido aí. Já não fico sem pontuar na primeira rodada. E vai dar um jogo grande, hein? Você tá doido, sem corte, mano. Só vou cortar ali o início ali, né? É, antes, quando eu iniciei, já pegando as barras de gravações, né? E no fim vou fazer esse passo aí, que tem que fazer no fim também, né? Mostrar. E vou dar mais um tempo ali pra mim fazer o corte do fim também, né? Não vai ter corte em meio termo, né? Vai ter... Mostrando aquelas barras. Início e fim. Vai ter início e fim. O corte antes do início e após o fim. Pra mostrar aí que não teve manipulação de resultado, mano. Como se estivesse jogando com hacker. Alguém jogar com hacker, tá? É uma forma mais segura de jogar o torneio. Saber que todo mundo que tá ganhando de forma limpa. Mano, e desse jeito aí, muita gente que fez bonito no primeiro torneio, talvez já não vai fazer a mesma coisa no segundo. Ele tá jogando o jogo das maiores, e ele vai ter que fazer um telefonema aí dessa 15 na 14, hein? Já tô vendo esse telefonema aí, é uma saída. Vamos ver se ele pensa igual eu, né? Esse joguinho tá feio, mas também dá pra derrubar a bola de número 12 e depois jogar forçado para matar a 14, mas dependendo do ângulo que a bola branca parar, a 14 não morre, né? E aí ele vai passar a vez. Foi ousado, mano. Tentou uma saída aí de tabela. Muito ousado. Eu não iria nessa jogada de jeito nenhum. Passou a vez. Não vou posicionar a bola branca. Podia posicionar, mas não quero.
ver aqui, nada de conexão lenta, por favor, não deu conexão lenta. Eu não tenho opção de mudar para os dados móveis, porque esse telefone só é Wi-Fi, tá? Não vai ter chip. Bola de número 4, passa. Só tem que saber onde que ela vai parar, né? A bola branca. Como a gente não sabe, a gente joga forçado aí, né? Joga forçado. Aguardando a resposta do oponente. Eu troquei de celular também, justamente por causa desse negócio de conexão lenta, para saber se era meu celular ou se era a internet mesmo, mas pelo visto não dá para me tirar uma grande conclusão ainda, né? Isso, bola branca. Bola de número 3. A conexão está lenta, aguarde. Isso é um grande problema, porque posso passar a vez por causa de conexão lenta, e dessas vezes que eu vou ter que gravar a partida inteira, então vai dar para ver quantas vezes eu tive esse problema aí, né? Nada que o oponente tenha culpa. Nossa, mano, na hora de tirar um 10, mano. Não acontece isso. Este é o canal sem direitos autorais. Inscreva-se. Entreguei um ponto pro cara, mano. Entreguei um ponto pra ele aí, porque no último segundo ali, nossa, essa bola branca para escondida, mano. Aquela sorte que eu tive no início, que ele entregou duas partidas pra mim, é o azar que eu tô tendo nas outras 4 partidas. Nem tanto azar nas 4, porque na terceira partida o pai fechou, né? Vamos torcer aí pro um mau planejamento dele aí de posicionar a bola branca, né? Aquele negócio aí é só questão de posicionar a bola branca. É o que pode ainda me dar a vitória. Agora ele tem que posicionar essa bola branca lá em cima, na borda de cima ali, perto desse risco aí, ó, onde tá a bola de número 13 mesmo, pra pegar a 15 sem medo, mano, de matar a 8. Ou então posicionar aqui atrás de volta. Porque essa, dependendo do ângulo que a branca ficar, a hora que ele jogar na 15, ela vai resbalar e pode matar a 8 direto, né? Olha lá, fez perfeito, mano, onde eu falei, ó. Tem que ficar ali da risca pra cá, ó. Agora é só colocar um efeito pra frente, seguindo, e posicionar a bola branca. Que azar, velho, que azar. Já comecei com o pé esquerdo. Coloca um efeitozinho aí pra trás, aí, travando essa bola branca, vai. Coloca o efeito pra frente, coloca bastante força. E não colocou. Nossa, mano. O cara conseguiu buscar o empate. Não, joga ali pra trás, onde você tava mirando, né? Põe o efeito pra trás. Põe mais força. Nossa, quase que bicou. Quase que bicou. É isso aí, né, gente? Não tem o que falar. Ele conseguiu o empate, um ponto, né? Na primeira jogada. Vamos aqui. Já eu minimizo a tela. Vamos mostrar a primeira barra aqui de das coisas que tá rodando no celular. Tá aí, né? Nada mais do que essas coisas aqui. Vamos fechar aqui. Sai daí. Vamos minimizar o jogo. Tá vendo aí que não tem nada além do jogo. E nós vamos fechar o
vídeo por aqui. Quem gostou do vídeo aí, se inscreva no canal. Quem não é inscrito e quem gostou, já deixa aquele likezão aí pra nós. Tchau, obrigado. Até a segunda partida.